Acompanhar mais uma transmissão do Ministério Águias de Oração. A paz do Senhor. Jesus, povo de Deus, a paz do Senhor a todos vocês que estavam aguardando, que estão chegando, que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo reine em vossas vidas, em nome de Jesus. E quem tem o imenso prazer e alegria de estar aqui com todos vocês, é a sua irmã em Cristo, irmã Elaine dos Santos, aqui do canal Academia Águia de Oração, Ministério Apostólico Atos 6. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo que eu preparei aqui para todos vocês estarem aqui juntinhos orando, como vocês puderam ver o título de hoje. Deixa eu colocar aqui a capa para vocês verem. Oração quebrando todo o mal. E é isso que nós vamos fazer hoje: oração quebrando todo o mal. Amém? Como o mal hoje em dia tem assolado pessoas? Eu estou falando do mal é, no, no sentido espiritual. Amém? No espiritual. Não mal de pessoas fazendo mal. Não, não estou falando desse tipo de mal, mas o mal espiritual. Quantos ataques espirituais, pessoas entendo dia após dia, tenho recebido mensagens de pessoas é, expressando o que tem passado na vida espiritual, ataques espirituais. Constantes e é con contra estes ataques espirituais que nós vamos combater neste momento de oração, amém? Neste vídeo, nestas orações que iremos fazer hoje, amém? E eu quero convidar você a ficar aí, não saia daí, não desligue o seu celular, não desligue este vídeo, fique aí até o final para que você possa saber como lutar. Como orar contra as potestades malignas da maldade. Amém? Deus abençoe a vida de todos vocês. Já vão deixando o seu joinha, sua curtida. É muito importante para nós, vocês estarem divulgando. Amém? Isso, vocês estarem divulgando o canal Academia Águia de Oração para que mais almas, mais pessoas possam estar aqui é, participando. Assistindo as orações, recebendo libertações, povo de Deus, é tantas pessoas que têm passado cada tipo de perturbação espiritual que vocês não fazem ideia. Muitas pessoas hoje falam, acreditam que não acreditam em perturbações espirituais, não acreditam em demônio, não acreditam no no diabo, não acreditam em macumba, não acreditam que isso, aquilo, aquilo, nada de mal acontece. Eles não acreditam mais o mal existe. Amém? Tanto no físico, quando como nós temos visto todos os dias as notícias vocês têm ouvido, têm visto nas internetes, né, nas redes sociais. Redes sociais, perdão, e também no mundo espiritual existe. Amém? existe eu quero aqui é, com todos vocês nós vamos orar nós vamos orar vamos derrubar todo o mal em nome de Jesus é no poder do nome de Jesus no nome que é sobre todos os nomes nós vamos orar nós vamos ordenar que o mal venha sair que venha ser destruído é no nome de Jesus amém Glórias a Deus. Deus abençoe a vida de todos vocês. É, sejam bem-vindos aqui no canal Academia Águia de Oração, Igreja Apostólica, Atos 6. Amém? E eu quero mostrar aqui para vocês, eu vou fazer orações aqui dessa apostila que muitas pessoas ainda não adquiriram. Isso apostila de 70 dias de oração e jejum. Ela já está pronta. Foi daquela campanha, creio que foi uma das últimas campanhas, ou seja, creio que foi a última, uma das últimas campanhas que o nosso saudoso pastor Isaías fez aqui no canal Academia H de oração para todos nós, com todos nós, né? Então nós já imprimimos a apostila aqui para você estar adquirindo. Amém? Ficou muito bonita, tem espaço para vocês fazerem anotações. Tem espaço aqui, é isso mesmo, para vocês fazerem as suas anotações. Tem as orações temáticas, tem os versículos bíblicos, né? Tem a oração, as instruções de como você fazer essa campanha de 70 dias de oração em jejum, tudo aqui escrita para você, sem você ter que abrir aqui as orações, né? Sendo que é muito importante também quando você não quer. Você quer só ouvir as orações? Você pode estar passando né, as orações aqui do canal, né, as campanhas. Mas é bom você ter também o material físico com você, para você poder acompanhar direitinho a introdução, tudo deixado pelo nosso saudoso pastor Isaías. Eu só fiz o papel de imprimir, né, de é, corrigir, porque ele já tinha digitado tudo, era só corrigir no PDF. Eu corrigi aqui o PDF. Né, fizemos a diagramação tudo certinho e imprimimos para você estar adquirindo, tá? Então, corra já. O número está abaixo na descrição desse vídeo. É com as informações do WhatsApp. Não, não você não precisa de ligar para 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 a assessor, minha assessoria. Você basta escrever sua mensagem que quer adquirir a postura de 70 dias de geração e jejum que estaremos é, te informando, né, valores. É, como você vai fazer o seu depósito para você estar adquirindo a sua apostila. Amém? Glórias a Deus. Vamos agora aqui a leitura da palavra do Senhor que está em Efésios. Com certeza em Efésios. Capítulo 6, versículo 11 que diz, revestivos vos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque nós porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Amém? Então, nossa luta é contra isso contra todos os principados potestades, príncipes das trevas deste século, deste século. Não é contra o seu colega de trabalho, não é contra o seu familiar, ou a mãe o pai, o irmão, o primo, o prima, o colega que que fez algo mal para você, a justiça, peça a Deus para fazer justiça. Amém? Então, nós devemos orar contra isso, contra as hostes Espirituais da maldade, principados, potestades malignas, príncipe das trevas. É contra isso que nós devemos orar. Lutar contra, em oração, em jejum, amém? Em santificação com o Senhor. É contra estes fatores, contra isto, isto que nós devemos lutar, amém? Então, não deixe. Não deixe de fazer essas orações e compartilhar com seus contatos, para que venham receber libertação completa em nome de Jesus. Amém? Vocês sabem que a libertação é algo, né, algo que o pastor vai colocar as mãos sobre a sua cabeça, vai orar e você vai ser. Li... Oração é um processo longo. Eu quero que você entenda que a, a libertação é um processo longo. Amém? E se a pessoa não estiver em oração e jejum, vai atacar ela também. Você hoje em dia, eu, eu tenho contato de uma irmã. Perdão, minha pele aqui está coçando. Eu tenho uma irmã que tem contatado comigo que ela foi de igreja em igreja procurando um pastor para orar por ela, para ela ser liberta. Mas todos rejeitaram. Pensa. Todos rejeitaram. Por quê? Porque quando um for orar, Satanás foi atacar ele lá na casa dele. É. Porque temos que estar em oração e jejum. O mundo espiritual não se brinca. Não se brinca com o mundo espiritual. O mundo espiritual, os demônios, as potestades, eles atacam mesmo. O povo de Deus é algo tão. Tão assim. Como eu. Posso dizer, impressionante, como o povo da escuridão, das trevas, como eles levam as coisas com Satanás a sério, vocês não fazem ideia. É que no, esse, esses materiais que a gente pesquisa, que a gente lê, que a gente também passou por isso no exterior, a gente vivenciou, a gente pôde ver com os nossos olhos que as coisas espirituais não são é, coisinhas pequenas, não são coisas terríveis. E vendo vídeos aqui no, no YouTube, vendo livros também, o mundo espiritual ele é uma coisa terrível, sabe? E o povo do oculto eles fazem jejum para Satanás, eles fazem sacrifícios para satanás que os crentes não fazem. Então nós devemos colocar nossa vida no altar mesmo, para sermos protegidos, para pedimos ao Senhor para quebrar toda toda hoste infernal da, da maldade. É algo terrível. As coisas que você escuta a dizer do mundo espiritual não é não é mentira, não é inventado, existe existe agora eu quero eu também quero dizer para é, muitas pessoas eu ouvindo né pessoas conversarem é, tome cuidado com o que você vê tá tome cuidado com o que você vê porque muitas das vezes o que você vê pode estar falando é, como eu digo em português, gente, é que a gente lê muito inglês aqui em casa, que na hora de colocar as palavras no português, é, fica, fica até complicado, sabe? Jogam é, maldições sobre as nossas vidas, no, dependendo do que você vê, do que você assiste em casa, do que os seus filhos assistem, então tomem muito cuidado. Com essas coisas que vocês assistem dentro de casa, né? Muitas pessoas assistem, filmes assistem, filmes de macumba assistem, o tal do Harry Potter, então cuidado, tem muitas maldições sendo jogadas, lançadas sobre a sua família, sobre a tua casa, então tome muito cuidado. As coisas espirituais existem sim e o diabo ele vai fazer de tudo para tocar na nossa família, povo de Deus. Ele vai fazer de tudo para tocar na nossa família, mas é aí que nós, é quando nós devemos estar revestidos. Revestidos. Cobertos com o sangue de Jesus, amém? E eu te convido para orar comigo, em nome de Jesus, porque a nossa luta é, é contra as hostes. Infernais da maldade, as potestades malignas, o príncipe das trevas, amém? É contra isso que são as nossas orações. E eu quero que você ore com fé, não ore com medo, porque se você orar com medo, o diabo vai te atacar. Então ore com fervor, ore com autoridade para Satanás sair por sete caminhos, ou até por mais, em nome de Jesus, amém? Glórias a Deus, Deus é maravilhoso, Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que nós pensamos ou imaginamos, amém? Se nós crermos, se nós crermos, porque se nós duvidarmos, não vamos receber nada, amém? Então, eu te convido a orar comigo. Amém? Vou fazer aqui as orações aqui da apostila de 70 dias de oração. Tem cada tema de oração tão fervorosos, tão fortes, que se eu fosse você, não deixava de adquirir a apostila de 70 dias de oração e jejum. Amém? Então, isso aqui é um reprise do dia, da fase 3, do dia 6, da apostila de 70 dias de oração e jejum. Amém? Nós vamos começar a orar. Mas antes de começar a orarmos, nós vamos aqui a um pequeno intervalo. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você não vai prosperar. Águias de ousão. Amém. Vamos orar, povo de Deus. Poderoso Deus, eterno Pai, digno de toda glória e honra é o Senhor. Nós te adoramos, nós te glorificamos, nós te exaltamos, te damos toda glória, te damos toda honra, digno é o Senhor. Glórias, glórias, glórias seja dada a ti, Senhor. Pai Celestial, Deus Todo-Poderoso, tu és grande, tu és tremendo, tu és maravilhoso. Santo, santo, santo tu és. Santo, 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 Tu és, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e a terra. Tu és Santo e nós te louvamos, nós te exaltamos, nós te glorificamos, nós te engrandecemos, enaltecemos, aleluia. Santo, Santo, Santo Tu és. Aleluia. Eu te agradeço, Senhor, pela vida. Te agradeço por estar aqui neste momento de oração, orando com as minhas irmãs e irmãos aqui do canal. Ó oh, Deus poderoso, louvado seja o Teu nome. Engrandecido seja o Teu nome para todo sempre. Glórias a Deus. Obrigado, Senhor, por me atrair para oração e poder. Pela salvação da minha alma, eu Te agradeço, Deus, por me batizar com o Espírito Santo. Oh, aleluia. Eu Te agradeço por produzir dons espirituais em minha vida. Eu te louvo, eu te engrandeço, Pai. Pelos frutos do Espírito trabalhando em mim, eu te louvo. Pelo maravilhoso dom do louvor, eu te engrandeço, Pai. Por todas as maneiras pelas quais o Senhor interveio em meus assuntos, eu te louvo. Por nunca me deixar e nem me desamparar, eu te agradeço, Jesus. Por me levar a um lugar de maturidade e vida mais profunda, eu te agradeço. Por me levantar quando eu caio, eu te agradeço. Por me manter em perfeita paz, eu te agradeço, Senhor. Aleluia. Por fazer todas as coisas funcionarem juntas para o meu bem, eu te agradeço. Por, pelo poder que opera maravilhas na Sua palavra e no sangue do Cordeiro, eu te agradeço. Por dar aos seus anjos o controle sobre mim, em nome de Jesus eu te agradeço. Por lutar por mim contra os meus adversários eu te agradeço, Pai. Fazendo-me mais do que um conquistador eu te agradeço. Por to suprir todas as minhas necessidades de acordo com as suas riquezas na glória eu te agradeço, Senhor, pelo seu poder de cura sobre o meu corpo, alma e espírito eu te agradeço. Por inundar meu coração com a luz do céu, eu te agradeço, Pai. Por sempre me fazer triunfar em Cristo Jesus, eu te agradeço. Por transformar minhas maldições em bênçãos, eu te agradeço. Por me permitir viver em segurança, eu te agradeço. Por todas as bênçãos da minha vida, eu te agradeço, Senhor, porque santo Tu és, santo, maravilhoso Tu és. Eu te louvo, eu te agradeço por todas essas bênçãos, essas vitórias, bênçãos que não mencionei. Mas que sou grata a ti, Senhor, por tudo, eu te agradeço. Eu te agradeço, Pai, eu imploro neste momento o sangue de Jesus sobre mim. Meu espírito, alma e corpo, minha casa, meus filhos, minha família, em nome de Jesus implora aí minhas irmãs e irmãos, o sangue de Jesus sobre a sua vida, o seu corpo, a sua alma, o seu espírito, a tua casa, os teus filhos, os teus negócios e você vai mencionando, eu imploro, Senhor Jesus, o teu santo sangue sobre a minha vida, minha alma, meu espírito, meus Filhos, meu lar, tudo que possua, a tua obra, o teu povo, eu te imploro. sangue de Jesus, o sangue de Jesus sobre nós. Eu imploro o sangue de Jesus sobre nós, porque nós vamos agora guerrear contra o mal. Nós vamos guerrear contra o mal. Ó Senhor, que todo conselho. Plano, desejo, expectativa, imaginação, artifício e atividade do inimigo contra a minha vida sejam anulados, sejam anulados e sem efeitos em nome de Jesus. Em nome de Jesus, sejam anulados, sejam anulados e sem efeitos e sem efeitos em nome de Jesus. Em nome de Jesus, repetindo o tema de oração, ó Senhor, que todo conselho, plano, desejo, expectativa, imaginação, artifício e atividade do inimigo contra minha vida ou minha família sejam anulados e sem efeitos em nome de Jesus. Eu termino cada jornada em cativeiro em frutífero designada para mim pelos inimigos da minha alma, em nome de Jesus eu termino, eu cancelo, eu anulo, eu anulo cada jornada em cativeiro. Eu anulo cada jornada em cativeiro, em frutífero designado para mim pelos meus inimigos, pelos inimigos da minha alma, em nome de Jesus, eu extermino, eu termino, eu finalizo, eu quebro. Toda jornada em cativeiro, em nome de Jesus, em nome de Jesus eu amarro todo demônio consumidor de dinheiro ligado às minhas finanças, em nome de Jesus eu amarro, eu te amarro, todo demônio consumidor de dinheiro ligado às finanças de minhas irmãs ou irmãos, ou às minhas finanças, eu te amarro agora, Satanás. E te destrua o sangue de Jesus, em nome de Jesus. Fogo, Espírito Santo, fogo te queima. O Espírito Santo, fogo queima todo demônio, todo consumidor de dinheiro ligado às nossas finanças. Eu te eu te destruo pelo sangue de Jesus, com o sangue de Jesus aqui agora, em nome de Jesus. Eu me recuso a ser empurrado por qualquer artifício demoníaco do inimigo para atrasar meu milagre, em nome de Jesus. É no nome de Jesus, é no nome de Jesus. Eu me recuso a ser empurrado por qualquer artifício demoníaco do inimigo para atrasar meu milagre. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Que todos os bancos e bolsas satânicas recebam fogo de Deus. Recebam fogo de Deus. Recebam fogo de Deus e queimem até cinzas. Em nome de Jesus, em todos os bancos. Bancos e bolsas satânicos é, sejam queimados até cinzas em nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus. Espírito Santo, ensina-me a evitar amigos hostis e transações não lucrativas é, em nome de Jesus. Evita-me, ajuda-me, ensina-me a evitar. Espírito Santo, ensina esta irmã e irmã a evitar amigos hostis e transações não lucrativas em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai, permita que todas as minhas bênçãos atualmente na prisão do inimigo comecem a me perseguir e a me alcançar a partir de hoje. Em nome de Jesus, minhas bênçãos que estão presas, presas por demônios, começam a se serem soltas agora. Comecem a serem soltas agora. Comecem a serem soltas agora e venha sobre nós bênçãos de Deus sobre as nossas vidas desçam. Caiam sobre nossas vidas em nome de Jesus. Ó, oh, Senhor, que a carruagem e os cavaleiros inúteis caiam no sono profundo em nome de Jesus. Caiam no sono profundo em nome de Jesus. Sim, as carruagens é dos demônios. Que nos perseguem, caiam em sono profundo e não acordem nunca mais, em nome de Jesus, que não nos persiga nunca mais, nunca mais, em nome de Jesus. Pai, que o fogo de Deus destrua qualquer poder que opera veículos espirituais trabalhando contra mim. Em nome de Jesus. Sim, Pai. Fogo de Deus. Fogo de Deus queima. Fogo de Deus queima. Espírito Santo, fogo queima. Qualquer poder que opera veículos espirituais trabalhando contra mim. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Ó oh, Senhor, que todo designo contra minha vida vida seja completamente anulado, anulado, anulado em nome de Jesus, sim, qualquer designo. Qualquer designo contra minha vida seja anulado, seja anulado, seja anulado no poderoso nome de Jesus, que todos os rótulos malignos formados pelo acampamento do inimigo contra a minha vida sejam apagados. Sejam apagados, sejam apagados pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus, pelo nome de Jesus. Roto os malignos, formados pelo acampamento do inimigo contra a minha vida, sejam apagados em nome de Jesus, pelo sangue de Jesus, pelo sangue de Jesus. Vomito, vomita aí, você que já está aí, naquele, naquele poder de Deus tão grande que. Com a autoridade de Deus, eu te digo, vomita aí, vomita cada depósito satânico da tua, na tua vida, em nome de Jesus, em nome de Jesus, prepare-se, prepare-se para a expulsão de qualquer coisa ali, geralmente é no teu corpo se movimentando aí. Jogue para fora agora, através de um vômito, através de uma saliva, através do ar que sai de dentro de ti. Joga para fora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Saia de dentro de nós todo o mal, todo o artifício satânico, todo depósito satânico saia de dentro de nós. Seja queimado, seja destruído, seja queimado, seja destruído em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Senhor, destrói com teu fogo tudo que faz a tua promessa falhar em minha vida. Tudo que faz a tua promessa falhar em minha vida. Pega fogo. Pega fogo em nome de Jesus. Pega fogo em nome de Jesus pega fogo em nome de Jesus não importa a origem mas que venha pegar fogo e venha ser destruído queimado até centas em nome de Jesus em nome de Jesus eu expulso da minha vida tudo que não é de Deus eu expulso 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 da tua vida tudo que não é de Deus tudo que não é de Deus eu expulso da minha vida em nome de Jesus eu expulso em nome de Jesus eu expulso em nome de Jesus tudo aquilo que não pertence a mim tudo aquilo que não pertence ao meu corpo, que tudo aquilo que não pertence à minha casa eu expulso em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus é no nome de Jesus, é no nome de Jesus todas as escritas das trevas sejam apagadas. Todas as escritas das trevas sejam apagadas pelo sangue de Jesus, em nome de Jesus. Sejam apagadas pelo sangue de Jesus, em nome de Jesus. É no nome de Jesus. Todas as escritas das trevas sejam apagadas. Sejam apagadas em nome de Jesus. É no nome de Jesus que todas as escritas, tudo aquilo que Satanás escreveu para destruir o nosso destino, o nosso futuro, sejam apagados. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai, que o sangue de Jesus, o fogo e a água viva de Deus, limpem meu organismo das minhas impure... das impurezas adquiridas da contaminação dos ancestrais. Em nome de Jesus. Sim. Pai, que o sangue de Jesus, o fogo e a água viva de Deus, limpem o meu organismo das impurezas adquiridas, da contaminação de ancestrais, em nome de Jesus, em nome de Jesus, sangue de Jesus, limpa-nos, limpa-nos, limpa-nos de tudo. Todas as impurezas adquiridas por ancestrais. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus. Sim, Pai. Eu recebo libertação. Eu recebo a tua vitória. Eu recebo proteção divina sobre a minha vida, sobre a minha casa, sobre meus filhos, a minha família. Em nome de Jesus. Se você recebeu, se você está recebendo, diz amém. Diz amém. Declara aí que você recebe libertação, recebe libertação de toda impureza demoníaca. Em nome de Jesus, você recebe, a tua casa recebe, teus filhos recebem, teus negócios recebem, tua loja recebe. Vitória, libertação, vitória, libertação em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome diz Jesus Cristo, comece a agradecer ao Senhor pela resposta das tuas orações. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus, por responder as nossas orações, por responder o clamor do teu povo, que ora com fé, com confiança, crendo no poder do Senhor. Eu creio, Pai, eu recebo, eu tomo Posse da minha vitória para mim, para o meu lar, em nome de Jesus, é no nome de Jesus, é no poderoso nome de Jesus eu recebo libertação. Quem recebe aí, quem já está abençoado, quem está liberto, quem está protegido pelo Senhor, diga amém, diga amém, em nome de Jesus, aleluia, amém, povo de Deus, amém, glórias a Deus. Eu tenho certeza que você recebeu uma grande libertação aqui através dessas orações hoje em nome de Jesus, amém? Lembrando a todos vocês que, olha, a nossa apostila de 70 dias de oração e jejum, ela está pronta. Ela está recheada com temas de oração fortíssimo para você estar orando e vencendo todo o mal em nome de Jesus, amém? Então, peça já a sua aí no o WhatsApp pelo número do WhatsApp, vamos passar as informações dos valores, como você vai fazer o pagamento para você estar adquirindo a sua apostila de 70 dias de oração e jejum. E temos também as demais apostilas que vocês já conhecem. Este ano temos novidades. Teremos, olha, mais duas apostilas que iremos lançar aqui brevemente para vocês estarem adquirindo apostilas que muitas pessoas procuram. Muitas pessoas pedem aqui, já tem essa apostila, já tem essa apostila pronta? E essas que vocês tanto procuram, que vamos ter aqui, é logo, logo prontinha, amém? Para todos vocês estarem adquirindo em nome de Jesus. Olha, já compartilhe esse vídeo, compartilhe com todos os seus contatos, nas suas redes sociais, amém? Seja uma benção para outras pessoas, para que outras pessoas possam, Receber a libertação do Senhor, divulguem este vídeo, amém? E para que nós possamos, né, YouTube possa indicar esse vídeo para outras pessoas, lembrando que estamos quase chegando a 200 mil inscritos aqui do canal Academia Agra de Oração, amém? Deus abençoe a vida de todos, quero agradecer a sua companhia, todos que têm orado por mim, todos que têm abençoado a Igreja Apostólica Atos 6 virtual, né? Porque. É, nós não temos a, a igreja é, apostólica ato seis física, mas como assim missionário, pastor Isaías abriu, ele abriu, mas assim que ele abriu, o que, que aconteceu? Deus o recolheu, amém? Deus está me preparando para esta obra e eu tenho certeza, amém? Que não demorará muito tempo, amém? Glórias a Deus, Deus é conosco e ele capacita os pequenininhos dele, não é verdade? Se você for ler... O Novo Testamento, o povo de Deus, as parábolas que Jesus ensinava ao povo, a, os ensinamentos de Jesus, não é difícil. Não, é, não são coisas... Porque hoje em dia, quando você, você vai para a igreja, se o pregador não pregou, muitas das vezes, o que... Os seus ouvidos, os ouvidos de muitas pessoas, pessoas querem ouvir. A pessoa critica o pregador, a, criti a pessoa critica a igreja, a, a pessoa critica que o culto não foi bom. Então, Jesus pregava de uma forma tão simples. Ele não pregava gritando, ele não pregava pulando, ele não pregava rodeando, rodando. Não, gente. Jesus pregava de uma forma tão simples. Que quando a gente lê, eu li todo o Novo Testamento, esse ano meu foco é ler toda a Bíblia Sagrada, né? Já, já comecei o, o Antigo Testamento, mesmo que já tenha vários livros do Antigo Testamento que eu já li, estou relendo todos novamente. E você vê, quando você lê a palavra de Deus, não somente escuta o que pregadores pregam, mas você lê. Jesus pregava de uma forma tão simples. Amém? Então, Deus usa os humildes, Ele usa quem Ele quiser, da forma que Ele quiser. Amém? E Deus abençoe a vida de todos vocês que continuam acompanhando o canal Academias Águas de Oração, Igreja Apostólica Atos 6 aqui, no seu lugar contigo. Amém? Deus abençoe a vida de todos vocês, quem tem abençoada esta obra. Deus abençoe infinitamente mais em nome de Jesus e vamos ter, ó, novidades aqui para os membros do canal. Se você não é membro, essa semana até domingo, vamos disponibilizar para você um material aqui somente para os membros do canal. Se você não é membro, seja membro hoje em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe a vida de todos vocês. Vou ficando por aqui. Amém. E semana que vem, permitindo o nosso bom Deus, e eu tenho certeza que para fazer a obra dele, ele irá permitir. Estarei aqui com todos vocês em nome de Jesus. Graça e paz, povo de Deus. Um forte abraço.